Sabe, só pegar fogo mesmo. É. Nossa, peguei a medida. Dá para testar o reflexo. Aí a galera já consegue sentir o grau de visibilidade que tem em reflexo aí, ó. Pá. Pode crer. E essa vai direto para Balneário Camboriú, lá para o Alemão, para o Heron. Segura, treinamento.